Olá pessoal, tudo bom? Hoje é feriado aqui na Índia, né? É o Jamashtami, que é o aniversário do Deus Krishna, né? Comemora o aniversário, o nascimento, né? Do Deus Krishna. E hoje eu tô aqui em casa, né? Curtindo um pouquinho e aproveitei o tempo livre para fazer uns vídeos, né? E hoje vou continuar respondendo, né? A mais perguntas do pessoal que. A maioria das perguntas o pessoal jogou lá no YouTube mesmo. E eu vou continuar respondendo para vocês conhecer melhor sobre a Índia e a cultura daqui. Então vamos para a primeira pergunta. Primeira pergunta, até anotei aqui para não me perder. Primeira pergunta é. Só fiquei impressionada. Você é indiana? Me perguntaram. Não, gente. Eu sou brasileira. Com esse sotaque de carioca, como é que você é indiana? Quer dizer, podia ser uma indiana nascida e criada, não sei, no Rio de Janeiro. Né? Mas eu sou brasileira, tá? Nasci em São Paulo e fui criada no Rio de Janeiro. Por isso eu tenho esse sotaque, não tenho sotaque de paulista. Paulista, eu tenho sotaque de carioca, tá? Porque eu fui criada no Rio de Janeiro, tá? Me mudei para o Rio de Janeiro quando eu tinha 3 anos de idade. Então, já viu, né? Sotaque pegou, tá bom? Então eu sou brasileiríssima mesmo, tá? A cara eu sei que é de indiana, o pessoal aqui também acha que eu sou indiana, então tô acostumada. No Japão o pessoal achava que era indiana, aqui o pessoal acha que eu sou indiana. Tudo bem, beleza, eu não me importo, tá bom? Vamos à segunda pergunta. Faz frio na Índia? Bom, gente, acho melhor você perguntar pro Google, mas já que você perguntou pra mim, faz muito, gente. Só que tudo depende da região. Aqui na Índia, você já viu o mapa da Índia? A Índia é enorme, tá? Quanto mais você vai para o sul da Índia, mais quente é, tá? E você vai para o norte, é mais frio. Porém, tá? No verão, o país é todo quente, praticamente, tá? Todo quente. No norte da Índia, o que é norte da Índia, para você entender? Delhi, Haryana, aqueles UP, né? Uttar Pradesh, aquela parte toda lá é norte da Índia. Bom, naquela parte faz muito frio, tá? No inverno faz frio mesmo. Nas regiões mais altas neva, tá? Neva pra caramba, em Shimla, Manali, e outros lugares, neva bastante. E você pode, assim, aqui dentro da Índia você consegue aproveitar todas as estações, tá? Você tem primavera, você tem outono, você consegue aproveitar de tudo. Se você gosta de frio, você aproveita, vai no norte da Índia que você vai adorar. Vai para Caxemira. Nossa, é um frio do cão, né? Onde meus sogros moram também é um frio de lascar, tá? E o detalhe é que não se usa, a maioria das pessoas não usa aquecedor, como o pessoal usa no Japão. No Japão faz muito frio, tá? Porque para quem não sabe, eu morei lá esse total de 7 anos. No Japão faz muito frio, mas todo lugar que você entra, em todas as casas tem aquecedor. Na Índia não tem. Alguns hotéis, claro, tem, mas a maioria das casas não tem. Então, é frio mesmo, tá? Então faz frio sim, tá, gente? Terceira pergunta: por que você escolheu a Índia e não o Brasil para morar? Bom, gente, por quê? Bom, quando a gente decidiu casar, tá? Eu e meu esposo, eu morava no Japão, ele morava na Índia. O Japão estava fora de cogitação porque não é o país para nenhum dos dois, então eu achei que a adaptação dele no Japão também seria difícil pelo idioma e tudo mais. No Brasil, claro, é o meu país, eu teria emprego, ia ser tranquilo, porém para ele não seria nada tranquilo porque não ia conseguir emprego. Eu conheço vários casais brasileiras com indianos que até hoje, casados há mais de 2, 3 anos, o rapaz ainda não conseguiu emprego. Quando conseguiu, é um subemprego, tá? É para trabalhar de. Desculpa, eu não estou menosprezando o emprego de ninguém, mas uma pessoa que é formada, tá? Uma pessoa que fez faculdade não vai querer trabalhar de porteiro, não vai querer trabalhar de flanelinha, não vai querer trabalhar no supermercado, coisas assim. Então, eu também não quero isso, meu marido. Ele estudou tanto, sabe? E então, pensando nisso tudo, eu decidi pela Índia. A gente conversou e eu achei que na Índia eu teria oportunidade de trabalho também. E aqui, sabendo inglês, sabendo japonês, sabendo português, lógico, que é a minha língua, eu teria muito mais chance de arranjar um trabalho como intérprete, como professora, como tradutora, enfim, tem uma
mercado enorme para quem fala idiomas. Então, para mim, seria muito mais fácil, tá? Então, por isso, para adaptação, para emprego, para tudo. Então, eu escolhi a Índia, nós escolhemos, e eu acho que eu não me arrependo de forma alguma, acho que eu fiz a escolha certa. É, claro que eu sinto saudade da minha mãe, que é o maior peso, né, de não estar no Brasil. Claro, eu não poder cuidar da minha mãe, tá, que já tem idade. É, essa é a minha maior preocupação no Brasil. Agora, tirando isso, não tenho nenhuma, esqueci a palavra, não me arrependo, não tenho nenhum arrependimento de ter escolhido a Índia. Acho que eu fiz muito bem, tá, e não me arrependo, tá bom? Então, esse aí foi o motivo. Vamos ver a pergunta número 4. Você teve que se converter para casar com seu marido? Não, gente. Quer dizer, aqui na Índia tem... A gente fala indiano, mas na Índia tem diversas religiões, tá? Meu marido é hindu, a família dele é hindu. Não tive que me converter de forma alguma. Não tem esse negócio. Pelo menos na minha família não tem nada disso. Primeiro porque também, eu não sei se eu já respondi essa pergunta em outro vídeo, não lembro. Mas vou ser breve. Para o hindu, não tem esse negócio de se converter para o hinduísmo, tá? Eles falam que você nasce hindu, você não se converte, tá? Não é que nem o islã, tá? Que você, que eles propagam o islã, querem converter as pessoas, assim como é o cristianismo. Você acredita que a pessoa tem que se converter a Jesus Cristo, blá, blá, blá. Não tem essa, tá? Porque o hindu, muitas vezes, eles não se consideram nem uma religião, eles consideram um estilo de vida, uma filosofia, então não tem conversão. Tá? Você pode seguir, mas não se converter. Então não tive nada. Casei sim na cerimônia hindu, religiosa, mas não teve nada de conversão, nada, gente. Foi super tranquilo. Só me vesti mesmo com sari e tal, com roupa de casamento, mas conversão, ter que fazer algum ritual para me converter, não, nada disso. Tá? Continuo sendo, né, mesmo Juliana, meu marido é hindu, eu sou. Tá, pode dizer que eu sou cristã, mas eu tenho várias crenças, eu creio em Deus. Tá? Mas não professo assim que eu sou cristã, sei lá, não tenho uma religião definida, tá? Mas creio em Deus. E então não tem problema nenhum de conversão. Vamos ver a pergunta número 5, tá? Olá, pessoal. Continuando as perguntas que o vídeo parou aqui, porque excedi o tempo de gravação. A pergunta número 5. Você já sofreu algum preconceito por ser brasileira? Não, gente. No Japão, sim. Tá? No Japão, sim. Depois eu conto no outro vídeo, tá? Mas aqui na Índia, nunca. Nunca. Teve, sim, o lance do meu sogro não aceitar o casamento por eu ser estrangeira. Mas aí, brasileiro ou não, não ia fazer diferença, que pra ele é a mesma coisa. Não... Por ser brasileira, por ter uma imagem ruim, não tem, pelo contrário, todo mundo me tratou sempre muito bem, nunca senti nenhum preconceito da parte deles, de forma alguma, todos me recepcionam muito bem onde eu vou, e isso é mesmo da cultura indiana, tratam muito bem os estrangeiros, tá, e tratam muito bem o visitante, né, desde que você também respeite a cultura deles, se você quiser fazer também muita graça com eles, aí eles vão também fazer graça com você, mas no geral eles são muito bacanas, tá? E receptivos com os estrangeiros, então eu nunca tive nenhum problema por ser brasileira ou por ser estrangeira, tá bom? E preconceito religioso? Essa é outra pergunta, se eu já sofri preconceito religioso? Não, nunca, porque eu não sou uma pessoa religiosa, nesse sentido de eu faço minhas orações, eu tenho sim fé, eu tenho sim... minha conexão, minha espiritualidade, tá? Digamos assim, espiritualidade. Melhor de falar de espiritualidade do que religião. Porque não tem uma religião definida, tá? Eu nunca sofri nenhum preconceito, porque eu nunca fiquei professando nenhuma religião, pregando, andando de crucifixo, camisa 100% Jesus, 100% Deus é fiel... Outras coisas mais, eu nunca sofri nenhum preconceito, justamente porque eu também não professo nenhuma religião, não fico levantando bandeira de religião nenhuma, e eu tenho interesse por todas as religiões, não creio que ninguém é o dono da razão, dono da verdade, tá? E eu tenho interesse por todas, assim como eu gosto de visitar os templos, eu gosto de visitar as mesquitas, eu gosto de visitar as gurdwaras, eu gosto de visitar as igrejas católicas na Índia, então tudo a gente vai aprendendo, a gente vai vendo e a gente vai
extraindo um pouquinho de tudo, daquilo que é bom, né? É, já falei várias vezes que eu adoro a oração muçulmana, o Adhan, né? Que o pessoal chama Adhan, Azan, como você quiser chamar, a oração, é, a chamada da oração, né? Muçulmana, adoro, acho muito bonito. E, assim, não tem uma bandeira levantada, tá? Eu participo de todos os festivais de hindu, minha família é hindu. Não sou hindu, mas não tem, gente. Por isso que eu vivo em paz, não tenho problemas nenhum na Índia. Agora, se você é uma pessoa que levanta a bandeira de alguma religião, aí você talvez tenha problemas, sim, aqui na Índia. Ou não. Depende, tá bom? E mais uma pergunta. Não, acho que essa é a última. Pois é, essa é a última. Tem outras perguntas, mas são sobre outras coisas. E eu vou deixar para o próximo vídeo. É, são sobre relacionamento, tá? E essas perguntas nunca param de chegar. Então, mas por enquanto foi isso. As perguntas sobre cultura geral da Índia, tá bom? Então é isso. Um abraço, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima.